vocês. Antes de começar o vídeo, eu quero que vocês deixem o like, se inscrevam no canal para não perder nenhum vídeo. Clique no sininho. Gente, eu vou provar macarrão com colorau. Não. Bom. Com feijão e frango. Com colorau, gente. E um suquinho, né? Gente, eu não sei gostar.